Vamos lá iniciar a primeira missão daqui do Drachenfels. Random, of course. Christoph Engel, the Master Wizard of Überstreich, has a job for you. É? Vamos lá. Vamos arrancar já aqui para conhecer. Limpei Überstreich todo. Nice. We have a bit of a situation, friends. The rats have taken a serious interest in Castle Drachenfels, and a grey wizard I know believes they're well on their way to snatching a powerful artifact from the bowels of that evil keep. You must go there and beat them to it. Yeah. Let's do it. Venturing into the unknown. No living soul has entered the castle since the great enchanter was defeated. He was a blight upon the world. And if this chalice is the one I think it is, we better not fail, Mayflies. First Überstreich, now this. I fear the Skaven have a plan and a leader to enforce it. Most worrisome. It's armored, Corellian. Head strikes. Hold your nerve. They can't march us. They batter, I shield, you kill, all right? Strangle a rat. I'll use my shield, you use your weapon. Oi. Vocês vêm para cá, não bem? One of the strangers. I'm gonna jaw that hook rat. I don't know about the gods, but I certainly approve. Estás morto, meu. Estás? Pronto, era só para ter a certeza. Ora bem, temos que ir para ali para dentro, para o castelo do Drácula, não é? Que grande paisagem, meu. Pô, que está espetacular. They call these arrows. They'll have to do. There's potions here. No bridge. Skaven don't need one, though. Vamos para ali. Aqui não dá, né? É um bocadinho alto. Gives
Olha que banda sonora brutal. Caraca, que tem aqui uma portinha. Skaven gunners, I can hear them. Listen, that's a gunner. Vamos lá vasculhar aqui a zona. A gente não conhece nada, anda nas catacumbas. What's the matter, Holdseeker? Was that a painful scratch? Joga altamente, mano. É grande ambiente, fogo. Here, ammunition! Ok, não é por aqui, tem que voltar para trás. Vem para aqui, não vem? Vamos esperar por ele. I've got a shield, I'll get their attention. Still fresh. I wonder from whose veins it flew. Feeble attacks do nothing. Nice. Eu não sei onde é que eu tenho que ir, meu. Tem que ir para cima, supostamente, não? Pois isso foi de onde eu vim. Eu tenho que ir para cima.
Não faz sentido eu ir para baixo. Eu estou nas catacumbas, tenho que subir. Portanto, eu tenho que ir para ali, para aquele lado. Yeah. É o que faz mesmo sentido. Look out, Strangler! We have to keep moving. Get that door open. Gotcha. We'll have to risk the lever. Give it a pull. Weird stone operators. Oh meu, a sério, filha da ganda. Camelo meu. Deixou-me bem. I need to rally. Ganda boi. Bem, azar. Protect the flanks in case they come from the sides. Yeah, you're right. Let's head downwards. Okay, não há nada. Can you hear the Globadier? Behind him, the Globadier! Get that stick! Down we go! Ganda spot, ó, gente. Keeping going here. Sounds like a lot of them. Shield. Yeah. Can you reach Skaven this door? The hook rat's dead and gone. Oh, merda. There's a fireball waiting for the next rat that shows its muzzle. Hook rats are about again. The elf's been grabbed. Strangler's dead. Must I free you from those all night? Perhaps once or twice more, wizard. Get out of its firing line. I've spotted ammunition. Yeah!
Está limpo, não está? Dá uma mudada aqui a volta ao quarteirão. E é alguma coisa para apanhar? Não. Yeah, temos mesmo que ir por aqui por cima, por esta... por este spot. This place feels more and more like a cage. Find another way! Look! Healing drop! Oh, I hope it heals better than it tastes. I hear a gutter runner. Porra, está bem em cima o cão. The globe rat's lobbing its gas. Vou ter que ir para baixo ainda. What an evil place! I wish we had enough black powder to bring it all down. Grandes cenários, hein? How lovely! Nothing like a bit of fetch and carry to break the monotony. They batter, I shield, you kill. All right, Harry, get clear! I'll break the lightning!
Pierce the armor! Go for the head! Booger, come back! The question is, will there be enough for us all? Over there! Robert dear! That's the way! See? Fits perfectly! Gods know what foul stuff is in there! Furnace is bones! Get out of there! Ok, não é daqui, vamos buscar já aquela daquele lado. This is where I can raise my shield. Estou todo lixado. Ok, e agora onde é que eu, como é que eu vou buscar aquela lá atrás? Deve ser por aqui. Tem que ser. Escape? Escapar por onde, carago? Ah, para aqui por baixo. Vem essas merdas. Tem que pasar. Já percebi. There's ammunition here. Então. Paying you to get caught through them. If they are, they keep cheating me of the coin. Ora, fuga. Run their flight. Don't let them gather. Run. Mesmo. Ah,
Ei, filha da mãe. Este é altamente. Assumo. Passei uma parte brutal, meu. Estou mortinho por meter isso no YouTube. Está espetacular. Temos que ir por aqui, gente. Temos que ir por aqui. Fine, I'll drink it. Thank God. Throwing bomb. Gastei tudo. Yeah! Está espetacular, meu. Estou mesmo a curtir. Oh, sub! Isto está brutal. Tem grandes níveis. Curta a brava. Hmm.